Thank you.
abertura das escolas públicas municipais, estaduais e escolas privadas. Quero chamar a atenção de todos para recebermos com muito prazer as balizas que vem fazendo a abertura do nosso desfile. Já está se aproximando aqui da Praça Getúlio Vargas, Isla Beatriz Rodrigues da Silva. Isla Beatriz vem como destaque, fazendo a abertura do desfile de 7 de setembro, em alusão à independência do nosso Brasil. Nós vamos receber Larissa Ferreira do Nascimento, portando o brasão da independência. Tá fechado. Passar de frente o palanque aí. Deixa eu passar de frente o palanque. Cura do nosso desfile de 7 de setembro de 2023. Vamos receber a Isla com a salva de palmas. Estamos recebendo Larissa Ferreira do Nascimento, portando o brasão da independência. Fiquei sem retorno aqui. O brasão da independência. Vamos também receber com a salva de palmas. Isla, estamos recebendo aqui os porta-bandeiras, o aluno João Wesley da Silva Lima, o aluno Alain Vitor Moreira de Souza e o aluno Enzo Gabriel Rodrigues do Nascimento. Nesse momento, eu quero convidar o batalhão dos bombeiros mirins, músicos e as autoridades, para nós fazermos o hasteamento das bandeiras, convidar a nossa secretária de educação, o prefeito e vereadores para se conduzirem ali, para realizarmos o hasteamento das bandeiras e a execução do hino nacional brasileiro. A título de informação, eu queria pedir que esse espaço fique liberado para que as escolas possam descer ali em direção à Escola Pio XII. Quero pedir a alguém da organização que desça à frente da escola e de lá corte aquela faixa que está interditando e libere as escolas para ir descendo desse vídeo. Major Aquiles, posicione os bombeiros aqui debaixo da tenda. Major Aquiles, aqui debaixo da tenda. Rafaela Pitanga, Rainha Babacá.
abacaxi, tá passando o tempo dos bonitinhos. Estamos recebendo o curso da escola Bombeiros Civis. Esse projeto está sendo desenvolvido aqui no nosso município desde o ano de 2021. Todos os músicos desse projeto são alunos das escolas de São Domingos, alunos que aprenderam a usar os instrumentos aqui na nossa cidade, e eles estão realizando um grande trabalho. O agrupamento dos bombeiros mirins combatentes. Bombeiros mirins combatentes. Uma salva de palmas bem forte. São alunos das nossas escolas municipais que estão participando desse projeto tão grandioso. Agora nós estaremos recebendo a primeira escola municipal, Escola Tancredo Neves. Escola Tancredo Neves é dirigida pelo professor Alexandre. A Escola Tancredo Neves, ela vem representando os uniformes das escolas públicas municipais. E eu quero pedir a esses alunos uma salva de palmas. Thank you.
De voz aqui no microfone, querido. Mais um pouquinho de som aqui no microfone, por favor. Nós iremos receber a Escola Pio XII. A Escola Pio XII foi fundada no dia 10 de março de 1963. O então vigário e pároco de nossa cidade, da nossa paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, Padre Manuel da Penha Oliveira, atendeu às solicitações das famílias de São Domingos e fundou a Escola Pio XII. A Escola Pio XII, este ano de 2023, ela completa 60 anos de existência em nossa cidade. A Escola Pio XII tem uma história de serviços prestados à educação de São Domingos. A história educacional de São Domingos e da maioria dos nossos educadores e também dos nossos munícipes, ela se confunde muito com a história da Escola Pio XII. Nós vamos receber o primeiro pelotão, a aluna portando aí o brasão, símbolo da Escola Pio XII. E quero pedir à população uma salva de palmas bem forte para esta aluna. Estamos recebendo aí uma homenagem que a escola faz ao fundador, ao seu patrono, Padre Manuel da Penha Oliveira. Vamos receber os alunos porta-bandeiras da Escola Pio XII. Escola Pio XII que é dirigida pela professora Jandira. A professora Jandira tem muita história na educação aqui de São Domingos. E agora, este curso que durante 37 anos empenhou-se na formação, como eu disse, da maioria dos nossos professores atuantes hoje na educação de São Domingos do Maranhão. Pedir a compreensão do público para abrir espaço para que a Escola Pio XII possa descer. E assim recebemos a próxima escola. Já está se aproximando do nosso palanque a fanfarra da Escola Pio XII, que este ano é o primeiro ano de participação no desfile de 7 de setembro. E nós, com muita honra, receberemos. Professor Daniel Torres, os parabéns aí pela apresentação.
alunos trajando uniforme de gala da Escola Pio XII. E agora, a fanfarra da Escola Pio XII. Primeiro ano que participa do nosso desfile municipal, coisa linda, aí uniformizados. Vamos receber com uma salva de palmas bem forte. Salva de palmas, pelotão do Exército Brasileiro.
do Exército Brasileiro. Agora, os alunos representando as conquistas da Escola Terezinha Rocha, alunos representando aí o IDEB, os alunos que disputaram as Olimpíadas Internacionais de Matemática, alunos representando os projetos da Escola Terezinha Rocha, aí nós estamos recebendo os alunos das aulas de natação, ofertada ali pela escola, e nesse momento, para finalizar, estamos recebendo um pelotão das alunas e alunos do novo ano. São os alunos concludentes que estarão se despedindo do Terezinha Rocha esse ano. Irão a partir do próximo ano cursar o ensino médio. Peço a eles uma salva de palmas. Senhoras e senhores, receberemos nesse momento a Unidade Escolar João Castelo. A Unidade Escolar João Castelo é dirigida pela professora Isanilde. Ela fica localizada aqui na Praça Getúlio Vargas. E nós estamos recebendo os alunos Samuel Rodrigues e Saulo Rodrigues, portando aí o nome da escola. Estamos recebendo a aluna do sexto ano do turno matutino, Anaída Macedo, portando o slogan, o brasão da escola. Alunos com as bandeiras do Maranhão, do Brasil e de São Domingos. Em seguida, aluno do quinto ano da escola João Castelo, a aluna Maria Radassa de Souza Brandão, conduzindo o primeiro pelotão aí do projeto desenvolvido na escola sobre a reciclagem, projeto sobre o meio ambiente. Quero pedir a estes alunos uma salva de palmas. Receber agora, nesse momento, a escola, o Centro de Ensino Deputado Luiz Rocha, dirigido pela professora Maria do Socorro Pereira da Paz Salles. E nós iremos receber a aluna Lara Pétala de Souza Ferreira, aluna destaque, que vem conduzindo com muita destreza e habilidade os portas-bandeiras da escola, o aluno Gabriel Duarte, o aluno Flávio Henrique Cardoso e o aluno Isaac Lima Rocha, portando as bandeiras do Brasil, do Maranhão e do município de São Domingos. Receberemos em seguida a aluna Maria Firmina dos Reis, primeira romancista maranhense, a gente está homenageando a primeira romancista maranhense. Aluna Luana dos Santos Lima, a terceira série do ensino médio. A baliza de honra da fanfarra, a aluna Raira Fernanda Lima Brito, do terceiro ano matutino, ali do ensino médio da Escola Luiz Rocha. Guarda de honra da nossa fanfarra, a aluna Ellen Cristina dos Santos Nogueira.
Vamos receber a fanfarra de alunos da Escola Centro de Ensino Deputado Luiz Rocha, que é composta por 50 componentes, e vamos assistir à apresentação. Alunas do sétimo ano vespertino, trazendo o tema da independência do Brasil, Taila Cristina, do quinto ano, e Franciele da Silva Gomes, nono ano.
Dom Pedro I, sendo representado pelo aluno Arthur Veras da Silva, e Maria Leopoldina, pela aluna Mariane Sofia Sampaio. Estamos recebendo o pelotão do Exército Brasileiro. Em seguida, receberemos a aluna destaque Júlia Larissa da Costa e o pelotão de farda de gala da Escola Municipal Dom Pedro II. Estamos recebendo também uma representação das alunas do pelotão da Educação Física ali da escola. E para fechar a participação, pelotão representando as cores da nossa bandeira. Assistindo a apresentação do pelotão das alunas trajando as cores da bandeira do Brasil. Senhoras e senhores, receberemos agora a próxima escola. Para este momento cívico, vamos receber os alunos do Colégio Evolução. O Colégio Evolução traz para o público aqui presente o orgulho de ser nordestino, a paixão por a cultura de uma região tão rica em sua diversidade, o amor pelas cores, pelas diferenças de ritmos, sabores, saberes do nosso amado Nordeste. Tesouros nordestinos é o tema do Colégio Evolução. Vamos receber, portando o estandarte da escola do Colégio Evolução, a linda Maria Luísa. Quero pedir a ela uma salva de palmas. O segundo pelotão, com a condução do lema do Colégio Evolução, as alunas Analice e Maria Cecília, e os porta-bandeiras da escola. O terceiro pelotão, representando a cultura, uma representação cultural, balizas sob a orientação da professora Simone. Estamos assistindo a apresentação das balizas sobre a orientação da professora Simone. O Colégio Evolução fica localizado ali na Rua da Boa Vista, dirigido pela professora Juliane e o professor Regilvan. Agora nós receberemos a rainha da fanfarra, Ana Ketlin, aluna do segundo ano. A representação da fanfarra marcial Evolução, professoras Cristina e Ruth. E vamos receber a fanfarra Banda Marcial Evolução, tem como maestro regente, professor Jonathan Sá, é composta pelos alunos do segundo, terceiro e quarto ano,
que conta com a participação especial dos pais, Júnior e Gleice. Conhecido como Seu Careca, né? Quero pedir a eles uma salva de palmas. Avô do aluno João Pedro. Próximo pelotão tem aí a presença da vereadora Raíssa, que é mãe de aluno da escola. Os alunos representando os tesouros nordestinos. Nordeste, o berço da cultura brasileira. O próximo e último. Calma. Tem mais? Os alunos representando Maria Bonita, Lampião e também o enterro do rei do Baião, Luiz, o eterno rei do Baião, Luiz Gonzaga. Representando aí o Colégio Evolução, a cultura nordestina nas suas mais diversas áreas. Pedir a compreensão dos pais que estão lá na frente para abrir espaço para que a escola possa seguir o seu curso, para a gente receber os próximos pelotões. E os pais que estão do lado, dá só um espacinho para ficar mais bonito, para dar para todo mundo assistir. Estamos vendo aí o pelotão da diversidade cultural e, por fim, o pelotão dos professores do Colégio Evolução, conduzidos aí pela sua diretora, professora Juliane. Quero pedir a elas uma salva de palmas. O desfile está se aproximando do seu final. Quero pedir mais uma vez aos pais que abram espaço aqui na frente do palco para que as escolas possam passar com tranquilidade.
oportunidade para fazer as suas apresentações. Vamos receber a unidade escolar Presidente Médici, a aluna destaque, a Baliza, que vem fazendo a abertura do desfile da escola Presidente Médici, a aluna Maria Cecília e Raquel. Também a aluna Maria Clara, Ana Clara, do nono ano, vem como aluna destaque à frente do nome da escola. Vamos receber a escola Presidente Médici, escola Presidente Médici passando aqui à frente do nosso palco. As alunas portando aí o nome da escola, em seguida os porta-bandeiras. E vamos receber os encantos da região Nordeste, representados aí pelo Boi Encantos da Lagoa. É um patrimônio cultural da nossa cidade e mais especificamente ali da escola Presidente Médici, o Boi Encantos da Lagoa. Após o Boi Encantos da Lagoa, vem o pelotão com a dança Cheiro de Carolina. Dos escritores maranhenses, dos cantores maranhenses, pelotão do reggae e pelotão das comidas típicas maranhenses. Aí o pelotão dos escritores maranhenses e o pelotão representando as comidas típicas do Maranhão. E por fim, pelotão trajando a farda de gala das escolas públicas municipais de São Domingos e os alunos concludentes do nono ano da escola Unidade Escolar Presidente Médici. Senhoras e senhores, quero chamar a atenção de vocês para a próxima escola. Estaremos recebendo a unidade escolar Doutora Arlete Almeida Alves. Fica localizada ali na Rua da Jardineira. A gestora desta escola é a professora Maria de Jesus Barbosa Fonseca. E nós iremos receber a aluna trazendo o brasão da escola, Ludmila de Freitas Lopes, 10 anos de idade, aluna do quarto ano A, que tem como professora Suiane Alves e Erga Paiva. Receberemos o primeiro pelotão da escola Doutor Arlete. Pelotão dos alunos representando as Forças Armadas, a importância para a independência do Brasil, o Exército Brasileiro, a Marinha Brasileira. Pelotão recebendo as palmas das nossas autoridades, Exército Brasileiro, a Marinha Brasileira e também
aeronáutica brasileira. Senhoras e senhores, receberemos agora a escola Primeiros Passos. Desfile de 7 de setembro em celebração à independência do Brasil, ano de 2023. Fundação e o nome da escola Primeiros Passos é o nome que ecoa a busca contínua de novas experiências pelas fases introdutórias que nos conduzem à convergência de ideias e pelos primeiros passos que simbolizam não apenas os começos, mas os verdadeiros renascimentos no intricado processo de construção do conhecimento. A Escola Primeiros Passos é dirigida pela professora Valbeno e está aqui trazendo a bandeira do Brasil, a bandeira do estado do Maranhão e a bandeira do nosso município. Os alunos trajam as cores que representam ali a Escola Primeiros Passos, que muito tem contribuído para a educação de nossa cidade. Estamos recebendo a fanfarra marcial da Escola Primeiros Passos, aqui à frente das nossas autoridades. E quero pedir a esta fanfarra uma forte salva de palmas. Estamos assistindo a apresentação da fanfarra da Escola Primeiros Passos. Neste momento, senhoras e senhores, vamos receber a escola José Alves de Andrade. Em destaque, trazendo o nome da escola, a aluna Lorena. Em seguida, os porta-bandeiras e o pelotão representando o nosso país, o estado e o município de São Domingos do Maranhão. Agora, iremos receber o pelotão Valores para a Vida, onde abordamos o respeito à vida na preservação da natureza. Aí vemos as crianças representando nossas flores. Dentro da valorização da vida, abordamos também a questão do preconceito com pessoas de etnias diferentes, pois raça não tem cor. Ainda sobre o tema Valores da Vida, a escola José Alves de Andrade tem o compromisso de trazer a família para dentro da escola, promovendo a união entre escola, família, professores e alunos. E por fim, a escola José Alves de Andrade não poderia deixar de prestar homenagem ao nosso aluno e amigo Pedro Davi, que é representado por seus colegas da turma de oitavo ano. Quero pedir a esta escola uma forte salva de palmas, escola que é dirigida pela professora Dejane. Senhoras e senhores, vamos receber agora a unidade escolar Humberto de Campos. Fica ali na Praça Neiva Moreira. Ela é dirigida pelo professor Alexandre.
a estrutura do desfile da Escola Humberto Campos. São duas alunas trazendo o nome da escola, aluna Isis, Sibeli e Tamires. Alunas Stephanie e Lia Keira trazendo o tema A Independência do Brasil. Jorge Emanuel representando Dom Pedro. Maria Eduarda Cabral representando Maria Leopoldina. Carlos Eduardo representando José Bonifácio, um dos conselheiros de Dom Pedro. Raíssa Vitória e Jamile Vitória trazendo a faixa Movimento Constitucionalista, os alunos representando aí o Exército Brasileiro, pelotão dos primeiros habitantes da terra, os índios. Estamos nos aproximando do final do nosso desfile e nós iremos receber o Centro de Ensino Horácio Alves de Andrade, escola que é dirigida ali pelo professor Alvarenga. A escola Horácio Alves de Andrade é uma escola da rede estadual, fundada no ano de 1972. A coordenação pedagógica dos professores Edilberto, Francieide e Regilane. Funciona com o ensino médio em dois turnos, matutino e vespertino. Vamos receber aí as alunas portando o brasão da escola. Em seguida, o pelotão representando as nossas bandeiras do Brasil, do estado do Maranhão e do município de São Domingos do Maranhão. Após as bandeiras, receberemos dois alunos trajando o uniforme do Centro de Ensino Horácio Alves de Andrade. E agora, senhoras e senhores, quero chamar a atenção de todos para recebermos a fanfarra do Colégio Centro de Ensino Horácio Alves de Andrade. Vamos assistir à apresentação da fanfarra.
senhoras e senhores, vamos receber a última escola, fechando o nosso desfile com chave de ouro, o Centro Educacional Jofran Torres. É dirigido pela professora Ruth, foi fundado no ano de 1990, oficializado em 1998, foi a única instituição de ensino médio e habilitação para o magistério aqui em nosso município como escola municipal. Recebeu esse nome em homenagem a Jofran Carneiro Torres, comerciante e ex-prefeito da cidade de São Domingos. Estamos recebendo aí a aluna portando o brasão da escola. Estamos recebendo os porta-bandeiras representando o Brasil, o estado do Maranhão e o município de São Domingos. Vamos receber as alunas representando a independência, a educação, projeto de leitura, Ler Mais. A Escola Jofran Torres aborda aí o tema da importância da leitura. Projeto de ciências, ciência ou magia? O próximo pelotão da Escola Jofran Torres, ele vem representando o projeto cultural, o projeto que trabalhou a agricultura na escola. A agricultura gera fomento, gera alimento, gera um sustento. Quero pedir a estes alunos do projeto Agricultura uma salva de palmas. E por fim, o projeto dos alunos de educação física e os uniformes atuais da educação física da Escola Jofran Torres, dirigida ali pela professora Ruth e por uma equipe muito boa de professores. Encerrando assim a participação das escolas, mas quero pedir ainda a atenção de todos. Estamos recebendo aí a Escola Jofran Torres,